Final da tarde, eu tô tendo um réu lá já. Tem uns réus ali, ó. Se liga, tem uns réus aí. Aí galera, Fiote 013 e Gui Risadinha encostando aí no evento. Olha os caras encostando no evento aí, galera. Aí sim, olha os caras aí, ó. Olha os caras encostando no evento. Aí, ó. Aí sim, hein. Suave, mano. Suave, suave, suave. De boa, mano. Rapaziada aí, ó. Caramba, hein, mano. Suave. Aí sabe causar. Aí sabe causar, hein, mano. Não, é. É amigo meu, pô. Não, é amigo meu, pô. É amigo meu, pô. Calma aí, calma aí. É amigo meu, pô. É amigo meu, pô. Não, o cara é amigo meu, ó, rapaziada. Não, rapaziada, o cara é amigo meu, pô. Desce da moto, então. Desce da moto, desce da moto. Não, o cara é amigo meu, pô. O cara é amigo meu, pô. O cara é amigo meu, pô. Ó, o cara é amigo meu, rapaziada. Não, o cara é amigo meu, pô. O cara é amigo meu, pô. Quem é que manda no bagulho aqui? O cara é amigo meu, pô. Quem é que manda? Quem é que manda? Quem é que manda? O chinelão, pô. Qual que é seu burro, irmão? Não, é amigo meu, pô. É amigo meu, pô. É amigo meu, pô. Tô gravando aqui também, pô. Ô, Gui, chega aí, pô. Aí, ô, oh, não, pô, de boa, pô, de boa, pô. Ô, rapaziada, é amigo meu, mano. É amigo meu, rapaziada. Não, desculpa aí, pô. Ô, oh, é amigo meu, pô, é amigo meu, pô. Ô, mas é tudo amigo meu, rapaziada. Ô, filho. Não, fica de boa, pô, é tudo amigo meu, pô.
pô. Esse cara é amigo meu, rapaziada. É amigo meu, mano. Ei, pô, para. Não, tá suave, pô, rapaziada. Ah, você falou que o bagulho era mó suave, não, cara. Agora o maluco aí. Aí, o que esse mano tá fazendo aí, tio? Eu tô perguntando o que eu tinha pra você, cara. Não, é amigo meu, rapaziada. Tá de boa, pô. Tá de boa, pô. O que aconteceu aí, caralho? O que foi? Porque você chegou cortando, né, viado? Hã? Porque você chegou cortando. Cadê a minha chave? Até foda, né, mano? Ei, tio, qual tá as ideias, mano? Você tá tirando, mano? Que meu poder, mano. Chegou a motora aqui na favela, xará. É, o cara tirou meu boné na pegada, mano. Não, fiote, vaza então, mano. Vaza, vaza. Vaza da calma. Não, não, tá de boa, rapaziada. Tá de boa, pô. Tá de boa, pô. Tá de boa, rapaziada. Tá de boa, mano. Tá de boa, mano. Tá de boa, pô. Tá de boa, mano. Sexo, uma aí.